Sou eu! Bibi-Bob! Bibi-Bob! Esse é o robô hip hop. Esse é o robô hip hop. Mas quando rima ele só faz Bibi-Bob! Mas quando rima ele só faz Bibi-Bob! Comprei um robô que tava em promoção, mas acho que veio com defeito de programação. Tava escrito na embalagem que ele rima e faz batalha, mas quando eu ligo ele só falha. É o desafio do robô, veio pra mudar o clima. Se tu não sabe fazer, deixa que o robô te ensina. Quando o robô fala bip, bota uma mão pra baixo. Quando o robô fala pop, bota a outra mão pra cima. Vamos lá! Ainda tá muito devagar. Só para siya sa Okay na, finish na.